Salve galera, beleza? Kaioso aqui falando. E guys, hoje eu vim trazer pra vocês. Kaioso, de novo essa dungeon, cara? Não, velho, é o seguinte. Vim trazer o caminho rápido, beleza? O caminho rápido pra vocês fazerem o boss já partir pra outra. Tô de pack, como sempre, vocês sabem. Quem me acompanha na Twitch sabe que eu amo fazer pack. Dá muita prata pack, pra mim é uma das coisas que mais dá prata pra mim. Uma coisa que eu curto fazer. É porque tem perigo também, eu curto perigo. Às vezes trocar com cara de faca, lutar e tal. Dependendo da situação, né? Então é isso, a dungeon fechou lá fora. Eu vou seguir, guys, segue essa rota. É a rota mais rápida pra vocês ir pro boss. E pra vocês ir terminarem o boss já partir direto pra outra dungeon, beleza? Eu dei uma entrada. Aqui tem três que explode, tá? Aqui tem três que explode, só que eu entrei pra fugir de um PK rapidão. E aí depois eu troquei com ele, ele fugiu da dungeon. Então eu entrei, esperei, na hora que eu tava, resetei as minhas skills, eu fui trocar com ele e ele vazou da dungeon. E a dungeon fechou lá fora. Então, por isso que não tem aqueles ali, aqueles explodiram, beleza? Mas, ó, o caminho é bem simples, é bem tranquilo. Vou mostrar pra vocês, deixa eu tirar de novo esses loots pra não ficar fazendo propaganda gratuita no YouTube, eles não me pagam pelo YouTube. Vou mostrar pra vocês aqui, o caminho é bem fácil, bem simples, tá? Tenta fazer igual eu faço, matando todos os mobs que eu mato, pra não ter perigo de bugar o boss. Comigo nunca bugou matando esses que eu mato. Então, faz o caminho que eu faço aqui, mata esses quatro aqui no canto, mesmo que ele não seja parte do caminho. Porque eu sempre matei e nunca bugou o boss. E eu não quero arriscar passar, chegar lá e falar: ah, você matou poucas criaturas. Se eu tiver que voltar metade da dungeon, voltar em dungeon inteira, na verdade, pra matar. Então, assim, vai ter umas puxatinhas que nem aqui, ó. Outro arqueiro sozinho e tal. Que geralmente eu faço? Eu pego o agro dos dois. Aí eu dou uma corridinha com a bota aqui pra ele juntar perto daquele ali. Uso o peito. Beleza, mato todos. Eu. As mecânicas e tal, mecânicazinha básica, besta. A galera vai pegando jeito aos poucos. A build que eu uso, Kaioso. É a build que vocês mais veem usar. Se bem que tá acabando, né? Tô ficando full spec. Vou ter que mudar de build, né? Vou ficar upando ela full spec. Pra mim não vale a pena. Então, provavelmente eu vou trocar pra alabarda. Eu já tava upando a alabarda, acho que tem alguns vídeos meus com a alabarda, você deve ter visto. Aqui tem pulzinha? Não, não tem, não tem. Aqui vamos direto. Então, guys, o caminho é bem simples, ó. Vai seguindo esses símbolos, tá vendo? Ó, vai seguindo esses símbolos do chão que vocês chegam. Bem tranquilo de matar os bichos, bem de boa e tal. Tem builds mais difíceis, tem builds mais fáceis, tá? Vão chegar aqui nessa parte que tem muito rato, vocês vão pra baixo e continuam seguindo o símbolo. Se vocês forem pra cima, vocês vão chegar lá na frente no outro boss, que é o boss da fama, tá ligado? Pô, você só tá querendo o baú, você tá em busca da skin, igual eu, mano. Esquece o boss da fama. Aí aqui, ó, aqui embaixo, cara. Se você vier pra cá, é o símbolo que vai pro, é um símbolo que leva lá pro boss da fama. Não, a gente vai vir pra cá, outro caminho. Setar as skills, que aqui em cima tem uma pool. Ó, essa pool eu já fiz sem ela, tá? Essa daqui de cima, não, pera aí. Eu já fiz sem vir aqui e deu bom. Mas eu gosto de vir aqui porque dá um boost, eu consigo fazer a DG mais rápido, tá? Porque tem uma, se vem um boostzinho de ataque aqui, mano, GG, tá ligado? Aqui tem quatro também. Pra questão de fama também, você pega bastante fama aqui. Esses bichos dão muita fama, tá? Então, assim, eu recomendo bastante. Trolei. Recomendo bastante vocês virem aqui. Mas vem com skills, não faz igual eu fiz agora, não. Nem com skills carregadas, tá? Vocês não correm risco de morrer, beleza? Aí, ó. Pegar o boostzinho, ó. Veio o boost de redução de cooldown. Maravilhoso e regen de mana. Então, pra mim, excelente, excelente esse boost, guys. E vamos seguindo. Aí você sobe aqui, ó. Vai ter uma pulzinha bem simples pra fazer. É o caminho mais rápido que você vai direto pro boss, pra galera não se perder. Porque vocês viram o vídeo que eu postei ontem? O vídeo durou mais de 30 minutos, eu nem tinha feito a DG inteira. Porque a DG é gigante, tá? A DG é gigante, guys. A galera que tá fazendo, a galera que já faz aí sabe. Ela é enorme. Se você fizer ela inteira. Ah, preciso upar, quero upar. Faz ela inteira. Não quero upar, tô a fim da skin só. Na busca da skin, mano. Faz essa rota que eu tô fazendo, vai pra outra. Faz essa rota que eu tô fazendo, vai pra outra. Faz essa rota que eu tô fazendo, vai pra outra, beleza? Se seu objetivo é só skin, se você não tá a fim de upar, faça isso. Agora, se você tá a fim de upar. Aí, meu amigo, faz ela inteira, porque essa dungeon, ela é maravilhosa pro rush, tá? Pro up, tá? Nossa, eu morri pra quê, velho? Que eu nem vi. Nunca morri nessa pool, guys. Não, eu estranhei agora a morte.
Eu acho que esse puto me silenciou, velho. Nunca morri nessa pool. Primeira vez que morri nessa pool é que ao vivo, né? Ao vivo não tem... fazer. Mas foi a primeira vez que eu morri pra essa pool e perdi o bônus, velho. Trolei muito, ó. Não trolem, não sejam eu. Ó, eu faço a sala de baixo aqui também, não sei se tem necessidade de fazer, mas eu faço, tá? Eu faço porque é uma sala muito boa, muito gostosinha de fazer. Vocês vão ver por quê. Olha que beleza. Entra aqui, ó. Não sei se tem necessidade de fazer pra liberar boss, mas eu faço. Então se vocês quiserem fazer também, rapidinho, faz já com essa build igual a minha, você mata uma pulzinha, todos ali dão bastante fama. Eu tô T7 Red, então a fama nem é tão grande, mas se tiver no T8 Black, meu Deus do céu, insano, insano, insano. Bom demais. A outra sala ali, vocês viram o giveaway, né? É, eu tô até, falar a verdade, eu tô até com medo de ter errado o caminho, porque desde ontem que eu não jogo isso daqui. Mas eu acho que eu não errei, não. É aqui mesmo, aqui mesmo. Essa aqui é a parte chatinha. Eu tento fazer esse Hulk me puxar primeiro, tá vendo? Esse aqui me puxou primeiro, aí eu vou pro outro, beleza, ó. E aí eu mato os dois aqui embaixo junto com a geladeira. Ah, isso é tudo mecânica, tudo esquema que vocês vão pegando aos poucos aí, fazendo, tá? Não tem como vocês pegarem esses esquemas mecânicas, ainda mais que assim, cada um usa uma build diferente e tal. Então assim, se vocês não vierem e fazer... Mano, você tem que fazer as DG, mano. Tem que fazer as DG, mano. Tem que fazer, conhecer... Ah, Caioso, eu queria fazer com tal build. Testa, velho, testa. É uma DG mais complicada, tá? Ela não é tão simples quanto as outras, então assim... Muitas builds não são possíveis de fazer ela. Muitas builds você não consegue fazer ela. Mas, mano, testa, cara. Vai lá, pega uma buildzinha, vai no mapa 5 e tal. Testa. Quem sabe dá bom. Pode dar bom, velho. Nunca se sabe, tá ligado? Tô tentando pra saber. Essa build mesmo que eu uso, cara, eu nunca vi ela em lugar nenhum. Essa build que eu uso aqui pra fazer as DGs. É, eu montei ela. Eu montei ela com base dentro das skills e falei, mano, porque geralmente a galera usa casaco de espreitador pra fazer. A galera não usa hobby de clérigo, tá ligado? Não usa esse combo. Aí eu peguei e falei, mano, vou usar a porra do hobby de clérigo, vai dar um boost enorme no meu dano, tá ligado? Vou usar isso porque vai aumentar meu dano, tá ligado? Eu fazia antigamente casaco de mercenário e tal, que tem regen de vida. Aí o que eu fiz? Quando eu fui pra essa build, eu tinha que usar o casaco de mercenário nos boss, tá ligado? Que eu não conseguia tankar boss com essa build. Essa build, ela é muito papel. Então, eu tive que usar casaco de mercenário pra fazer boss. Aí, só que aos poucos, conforme eu fui pegando spec, hoje eu já não preciso. A maioria dos boss eu consigo fazer sem. Mas eu sempre carrego. A galera que me vê jogando aí, vê que eu sempre carrego casaco de mercenário no inventário. Pra evitar. Se eu pego um boss dourado e não consigo fazer, já troco, subo o casaco de mercenário. Tá safe. Ou você pode carregar uma... Você pode carregar também... Ah, Caio, não quero carregar o casaco de mercenário, não. Você pode carregar também uma daga, uma tocha. Faz qualquer coisa. É, essa pool eu gosto de ter bota, só que eu trolei e usei a bota antes, porque é muito bicho, ó. Muito bicho, eu gosto de usar a bota que vai pegar agro em todos ao mesmo tempo. E aí eu dou o combo de habilidades e eles insta morrem. Beleza, morreram todos, ó. Não tomo um dano. Eu já tinha usado a bota antes, né? Aqui eu perdi o time. Pode pegar aquele outro ali também, ó, junto com esse de trás, ó. Vamos ver se eu pego o time. Ah, peguei. Beleza. E agora é uma pool igual a anterior, cheio do bicho que cospe. Só que dessa vez eu não... É, eu vou ter que esperar o peito. Porque o outro ali vai me puxar, vai dar ruim. Vamos embora. O outro me puxou, só ativei os bagulho tudo aqui, matei todos, tá beleza. E vocês viram, mano, igual ontem, vai upando muito, muito. Peguei de dano. Olha que beleza, guys. Então, galera, esse é o caminho mais apto pra vocês irem direto pro boss, tá? Vai pra cá, porque o outro tá bugado, né?
Olha o tamanho dessa pool. Em um ele não vem, não sei porque ele bugou. Vou matar ele porque eu não quero que bugue o boss, né? Que ele eu sempre mato. Era pra ele ter vindo junto. Não sei porque não veio. Sempre comendo peixe, guys, pra vida regenerar quando estiver fora de combate. Desviar desse silence aqui, porque senão te atrasa. Beleza. Essa sala é chatinha, guys. Essa sala é bem chatinha. Eu, geralmente eu mato uns exetos e volto. Ou às vezes eu consigo pegar quase todos. Vamos ver se eu consigo pegar quase todos. Vamos lá. Eu não girei, eu não dei o E, guys. Eu não dei o E, guys. Senão eu teria matado tudo. Eu trollei, guys. É ao vivo, né? Ao vivo a gente trola, né? Mas assim, eu não dei o E, mano. Eu fiz a pool bonitinha, eu consegui matar praticamente todos e ficar só aquela pool ali do lado. Aí eu vi que o meu E não tinha sido ativado. Mas vocês viram que só com o W eu consegui matar quase tudo, né? É até interessante. Com o W eu consegui matar tudo. Se eu tiver preparado para isso na próxima, às vezes eu não precisaria, eu não vou precisar usar o meu E. E aí eu posso guardar meu E para fazer uma outra pool. Interessante. Morri, mas foi uma morte de aprendizado. Vai me ser útil em próximas, nas próximas pools, nas próximas dungeons que eu vou fazer. Tá. Aqui enquanto eu mato esse, eu espero. Tem um guarda lá em cima que ele vai vir até aqui. É, mas eu puxei o agro antes. Eu trago todos esses pro Hulk aqui, ó. Trouxe fora da hora, mano. Eu tô trollando, não sei por que, hoje tá dando certo, não. Era pra vir aquele junto. Era pra vir aquele ali junto. Só que ele tava longe, não sei por que ele tava longe. Acho que é porque eu morri. Aí eu perdi o time. Eu morri e perdi o time, guys. Mas o caminho é esse. Vocês vêm pra cá. A gente já tá quase chegando já na sala anterior ao boss. A sala anterior ao boss é uma das mais chatas. Lá eu quase sempre morro. Bem que ontem fiz umas 6 seguidas sem morrer. Vou lurar esses bichos lá pra perto. Nossa, vou morrer aqui, vou morrer aqui. Morrer pra aquele esqueleto ali, ó. Esqueletinho que dá uma pedrada, eles dão muito dano, guys. Tô trollando, parece que tô errando o tempo dos bagulho. Ou mudou e eu tô por fora. Parece muito que eu tô errando os tempos. É, a sala mais chata tá ali já. Essa sala é chata até pra você fazer esses bichos de cima aqui, que eles exetam, velho. E eles puxam agro dos bichos lá embaixo, tá ligado? E eles exetam, isso que é o pior. Você não consegue tirar eles daqui. Tem que matar eles aqui tomando dano lá de baixo. A não ser que você seja um range DPS e tal, aí às vezes você consegue tirar. Consegue matar ele de longe sem puxar agro lá embaixo, mas não, eu acredito que não tem como, tá? Ó, outro aqui também, ó. Tem que puxou pouco, o arqueiro tava longe, foi até suave. Eu vou pegar o agro dele agora, quer ver? Peguei. E aí eu pego dele e já vem todo mundo atrás. Mas beleza, guys. Aqui eu precisava da bota, mas eu. Vou esperar só um pouquinho pra ter a bota. Eu não quero gastar meu reset agora, eu quero gastar meu reset depois. Vamos pegar esse ouro aqui enquanto isso. E aí, guys, ó. 14 minutos, acho que com 20 minutos já termina a dungeon. Vocês vão ver bem mais curto do que aquela que eu fiz, aquela gigante que eu fiz, gigante que eu fiz. Dá pra fazer mais rápido, eu morri duas vezes de besteira. Sendo que geralmente eu só morro aqui. Aqui é muito propício a morrer. Aqui tem que matar o máximo possível e sair, tentar resetar, bicho. Sendo que eu vim pro caminho errado, devia ter resetado pra trás e os bichos ali não resetam. Ai, dá merda, vai dar merda. Deu merda. Devia ter vindo pra trás, guys. Eu trollei. Não sei por que eu tô trollando, velho. Ontem a galera na live viu aí, eu fiz bonitinho. Hoje eu tô trollando.
Geralmente eu mato e vou pra trás, tá ligado? Não sei o que, que eu fiz de vir aqui pra frente. É porque eu tô gravando, né, velho? Tem que trollar, né, cara? Tem que trollar, velho. Não pode ver não pode ver um motivo pra fazer merda que faz merda. Mas, ó, matei a maioria dos mais chatos. Vou matar esses daqui. Cara, por que que esses da puta que pariu pegaram agro em mim, viado? Eles dão muito dano, velho. Ah, não, mano. O troll essa dungeon, mano. Sai daqui, caralho. Por que os putos pegaram agro em mim, mano? Nem bati neles. Pedrada na mãe, vou morrer, foda-se, vai, vai, morre logo, vai. Tô trolando, velho. Não liguem pra DG, liguem pro caminho, velho. Tô quase pra clicar e morrer aqui. Será que dá tempo de clicar e morrer aqui, velho? Pelo amor de Deus, velho. Que cara troll, mano. O troll, velho. Pra ser um vídeo rápido, vai ser um vídeo de 60 minutos, porque eu sou um idiota, tá ligado? O troll aqui nessa bosta. Ai, morre, viado. Tomar no cu. Morre, cão. Vamos, cão. Se fuder, mano. Aí. Um arqueiro ali. Aquele arqueiro não vai atrapalhar, não, velho. Foda-se aquele arqueiro. Vamos pro boss. Já tô perdendo tempo demais, já. Aqui é uma bosta que os bichos ficam resetando, tá, guys? Aqui é uma bosta, velho. Os bichos toda hora resetam. Aí vem uns lá de longe, bate em você e volta. Aí vem uns lá de trás, bate em você e volta. É o pior lugar. Todo mal feito esse lugar aqui. Mas beleza, guys. Agora é só o boss. Chegamos na sala do boss. O caminho é o caminho mais rápido, mais curto. Ah, baú azulzinho, danada não. Tranquilo. Vou fazer aqui, pegando as mecânicas do boss pra vocês verem como é que é. Ele vai me chamar pra dançar agora, então você não, nem gasta muito dano, passa muita habilidade que dê dano no começo, porque ele vai te chamar pra dançar e às vezes você cancela a habilidade por conta disso. Beleza? Terminou a dança e tem uma mecânica que ele te leva pro mundo dos mortos. Ele carrega skill, essa de explosão. Essa skill do mundo dos mortos. Ele vai te acertar. Ele não me acertou, velho. Não sei porquê. Você tem que ficar parado na frente dele pra ele te acertar. E aí você não toma dano dessas caveiras, tá? Essas caveiras dão muito dano mesmo. Então assim, ó, recomendo vocês usarem, ficarem parados na frente dele quando ele carregar aquela skill branca do Mundo dos Mortos. Não as outras, tá? Vamos ver se ele vai carregar de novo ela. Aqui, ó. Não me levou, guys. Estranho. Bugou as duas vezes. É só você ficar parado e tomar o hit dele que carrega. Vamos ver o loot, será que veio a skin? Não veio skin. O lootzinho é bem bosta, tá? Eu tô fazendo ela mais pra tentar pegar skin. Mas é isso, guys. Eu queria mostrar o caminho rápido pro boss pra vocês. Quem curtiu aí, deixa o like. Deixa um comentário. E, mano, se quiser ver eu fazendo, eu tô fazendo muito nas lives. Me acompanhe nas lives. Hoje, o dia que eu tô gravando o vídeo, ó. Tô gravando o vídeo no dia 29 de outubro. É o segundo dia do evento. Hoje não vou fazer live, guys. Eu tenho uns compromissos, não vou fazer live. Mas faço live quase todos os dias, beleza? Tamo junto, abraço. Até a próxima, bom farm pra vocês. Ah, e lembrando, pontos de facção 9 mil, fazendo esse trecho você faz 9 mil por DG, fazendo esse trecho que eu fiz, beleza? Às vezes faz 8 mil e pouquinho, 9 mil, mas faz menos. A DG inteira é 14 mil, esse trecho só dá 9 mil aproximadamente, beleza? Tamo junto, abraço e até a próxima.